Eu filmando agora, tô morrendo de medo de tudo. Puta, socorro! Não sei quanto tempo vai durar, mas vamos. Mas vambora então. Vamos ver quanto dura o filme. Hã? Vamos ver quanto tempo dura o filme. Ai, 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 minha, segura o filme. Ai, Jesus! Aí, vai cair. Ai, Jesus! Ai, não! Viu a coisa aqui, ó? Viu assim, ó? Não, cara, vamos segurar!